Bem-vindo a Summoner's Rift. A ferramenta certa vai para quem tem a bolsa mais pesada. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Eficiência é imprescindível para o sucesso. Você será muito mais útil na morte. Moralidade é uma certa limita e uma mestra. First Blood. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. O mundo não é perfeito. Vem, escamadonha! É delicioso de ser. Você foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Tudo tem um lugar. Esquecer o teu é perigoso. Uma verdadeira. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Eu asseguro a sobrevivência de Piltover. Um aliado foi eliminado. Tu pode
pode me agradecer quando tudo estiver acabado. Sempre há tempo para o chá. Eles me pagam por meus problemas. E aí, me livraram. Você foi eliminado. Chamam de recurso negável. Minha paciência se esgotou. Negociei meu inimigo foi eliminado. Eu sou a armadilha. A barricada vai cair em breve. Fugir não vai fazer. Sempre dança. É melhor debilitar a resistência do que se lançar. Enfurecido. Um aliado foi eliminado.
começar. Sua torre foi destruída. Mulheres autossuficientes precisam ser mais prevenidas. Killing spree. Double kill. Implacável. Não são mentiras que podem ser minha por toda a eternidade. Você me foi enganado. Sou chamada quando as negociações falham. Inimigo foi eliminado. Neutralizado. Implacável. Aonde pensa que vai? Double kill. Indestrutível. Você foi eliminado. Não seria enganado. Sua torre foi destruída. Você foi eliminado. Seus golpes são insignificantes. Sucumba! Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Irrelevante.
Minhas habilidades eliminam o caos. Tsukuma! Você estará bem onde eu vou. Pise acima de tudo, ou serás considerado desprezível. A tarefa do momento é tudo. Algo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Não vai fazer diferença. Sua equipe destruiu. Fique aqui. Mas tu não achou que eu ia te deixar fugir fácil assim? Killing spree. A prova de bem-estar. Você foi eliminado. Um invocador foi reconectado. Sua torre foi destruída.
os covardes fortes. Excelência é uma virtude que não te pertence. Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Sua estratégia padece de variedade. Chegando para acabar contigo. Uma dama já não. A sociedade precisa de um aliado. Foi eliminado. Está resistindo. Você foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Este. Para os problemas de Piltover, eu sou a solução. Um aliado foi eliminado. Mais um passo pela nossa vez. Sua torre foi destruída. O dinheiro deixa tudo mais fácil. Seu inibidor foi destruído.
aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Ace. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída.